Oi meninas, tudo bem? Eu recebi muitos comentários de vocês para gravar um vídeo mostrando como que eu faço para limpar minha termoceira. E, gente, é um jeito que eu vou mostrar para vocês o jeito que eu limpo mesmo, assim, não é o jeito mais correto. Então, eu não uso nenhum produto para limpar, né, a não ser álcool. Mas eu vou mostrar para vocês como que eu faço para limpar ela. Eu não tô utilizando ela no momento, que agora eu faço um outro tipo de depilação, futuramente eu conto para vocês. Então, eu vim mostrar como que eu faço para deixar ela bem limpinha. Ela fica bem limpinha mesmo. Como é só eu que uso, então não fica muito excesso de cera. E eu limpo o refil, tá, gente? Eu uso o refil, eu não sujo essa parte aqui dela. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu faço pra limpar o refil. Até pra utilizar uma cera nova, pra você, quando a sua já estiver velha, você colocar uma cera novinha. Então eu faço todo esse processo pra utilizar uma cera nova. Dá um pouquinho de trabalho, confesso. Dá um pouquinho de trabalho, porque você tem que ir derretendo a cera. Vocês vão ver aí no vídeo. Tem que ficar derretendo, deixar bem quente para ir limpando com o guardanapo. Mas o resultado vale a pena. Então, confere aí como que eu faço para limpar minha termoceira. Então, essa aqui é a minha termoceira e ela estava precisando urgente de uma limpeza. Bom, a primeira coisa que eu faço é ligar minha termoceira e colocar na temperatura máxima. Enquanto isso, eu forro minha mesa com uma toalha velha para não correr o risco de cair cera nela. Agora eu vou pegar uma sacola plástica e eu forro o fundo dela com papel para a cera não derretê-la. Assim que a cera desgrudar do fundo, eu tiro ela inteira e jogo fora na sacola. E com o papel toalha, eu vou limpando o resto de cera que ficou. O segredo para remover todos os resíduos de cera é ir aquecendo bem e conforme ela for derretendo, você vai tirando com o papel toalha. Isso vale tanto para o refil quanto para as termoceiras sem o refil. O processo é mais demorado, mas é o mesmo. Como eu sujo só o refil, eu aqueci no fogão para derreter mais rápido. Isso só vale para o refil e tem que tomar muito cuidado para não se queimar. E olhem só como ficou, saiu tudo, fica bem limpinho. Depois eu finalizo a limpeza com um álcool em gel, mas pode ser qualquer outro tipo de álcool, se você tiver o 70 é melhor ainda. E depois fica prontinha para usar. Ela e ela fica super limpinha, como vocês viram, fica bem limpinha mesmo. E aí já fica pronta para utilizar de novo. O interessante é sempre estar limpando para não ficar acumulando, sabe, cera, ficar grudando muita cera nela. Então sempre tá limpando ela e também para não criar nenhum tipo de bactéria, né, na cera, essas coisas. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Não esqueçam de se inscrever no canal para ficarem ligadas em todas as outras novidades. Compartilhe esse vídeo com as suas amigas e deixe seu like se você gostou para ajudar aqui na divulgação do canal. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!